Amigos do AutoMais, faz muitos anos que a Fiat é a rainha das caminhonetes aqui no Brasil. Tudo por conta da Strada, que é o carro mais vendido do país já tem uns anos, e líder da categoria há 21 anos, tanto também com a Toro, que é líder da sua categoria desde que ela foi lançada. Agora, para pegar aquela fatia do segmento de médias que está bombando cada vez mais, a Fiat trouxe a Titano. Império, a puro malte do Brasil. Aprecie com moderação. Originalmente nascida como Changan Kaisen em 2019 e depois ganhando a vida como Peugeot Landtrek no ano seguinte, a Fiat Titano é parte de um desenvolvimento feito entre a chinesa Changan e a Peugeot, antes mesmo da criação da Stellantis. Esses carros foram desenvolvidos para o mercado chinês e vendidos em outros países também. A Fiat Titano é um carro que nasceu como Peugeot Landtrek, tanto que a única diferença visual que elas têm é a grade frontal, mas ela passou por mudanças bem específicas para o Brasil. A Fiat mexeu, além da grade frontal, na suspensão, direção e nos bancos para poder adaptar a Titano ao gosto brasileiro. Assim como o motor 2.2 4 cilindros turbo diesel veio da Ducato, aqui direto para o capô da Titano, com um temperinho a mais, mas isso eu vou falar especificamente na hora que eu estiver dirigindo esse carro. Aqui no Brasil, a Fiat Titano vai ser vendida em três versões. Endurance de entrada, que tem até para-choque preto, por R$219.990. Depois ela sobe para R$239.990 na versão Volcano e finaliza em R$259.990 na Ranch, que é essa daqui, a topo de linha. Só a Titano Ranch tem faróis com LED diurno nessa parte aqui e esse prolongamento aqui, sabe o que é? Sabe o dente de sabre da Peugeot, o dente de leão que tem no 208? Tá aqui. Então isso aqui você já começa a ter um indicativo de Peugeot, porque esse carro é Peugeot. A grade frontal foi modificada para Fiat, temos o Fiat Flag aqui atrás, que é a bandeirinha da Fiat, e a grade frontal com um estilo mais parrudo para lembrar dos modelos da marca italiana. Para-choque mantém igualzinho ao para-choque que a Landtrek usa. Temos aqui um desenho que é bonito, é chamativo, mas ao mesmo tempo, honestamente, eu achei um tanto quanto genérico. Pode ser bom por um lado, pode ser ruim pelo outro. Bom por um lado, por quê? Colocou o logo da Fiat, colocou o logo da Peugeot, colocou o logo de qualquer marca que você quiser, vai convencer. O carro é bonito, mas falta personalidade. Não tem aquela cara de Fiat e também não tem aquela cara forte de Peugeot. Aqui na lateral temos rodas de liga leve de 18 polegadas na versão Ranch, enquanto na Volcano é 17. E na Endurance é roda de aço, aquela aço estampado preta. Retrovisor e maçaneta cromados só na versão topo de linha Ranch. Eu achei essa maçaneta exageradamente grande. Ocupa muito espaço aqui. Aí tem outra coisa, a Mopar, que é a linha de acessórios da Stellantis, tem uma borda cromada aqui para maçaneta, é a maçaneta cromada. Aí fica cromado com cromado com cromado, vira a dança do cromado doido. Temos o cromado aqui também aqui na parte inferior das janelas, barra de teto aqui também da versão Ranch, estribo lateral, que é só para a versão Ranch, mas você tem cinco tipos de estribo diferente como acessório para essa caminhonete, retrovisor cromado e aqui o Santo Antônio também cromado, que isso aqui é de série na versão topo de linha Ranch. Passando aqui para a traseira, a gente tem o visual bem típico da Peugeot, com a lanterna aqui com esse recorte aqui na parte traseira, trazendo esse visual da marca francesa, e também tem duas opções de acessórios Mopar, que é um contorno preto aqui para a lanterna que fica legal, ou contorno cromado. Eu acho que tiveram um banho de cromado na Titano, até exageraram um pouquinho. Na traseira, o logo script da Fiat, escrito aqui, e Titano bem ao centro. E só para curiosidade de vocês, o A, desse jeito, sem o corte aqui, veio do escrito Stellantis. Além de ter dado uma cara moderna, também é uma junção ali para você lembrar do restante do grupo Stellantis. Para-choque cromado só nessa versão topo de linha. E de novo, é o que eu falei, o visual desse carro é bonito, ela é bem bonita, mas ao mesmo tempo, falta personalidade. Poderia ser um carro de qualquer marca. Na caçamba temos 1.314 litros de capacidade. Eu vou abrir agora para vocês entenderem uma questão. A tampa não tem nenhum tipo de amortecimento e também ali não tem as molinhas e os recursos mais modernos de outras caminhonetes. Como resultado, quando você solta a tampa, ó o peso que tem isso aqui, ó, é muito pesada, até para subir e voltar. E ela despenca com tudo. Óbvio que eu não vou deixar soltar, porque senão vai amassar e não vai dar certo. Protetor de caçamba e capota marítima, que são coisas que um monte de rival não coloca como item de série, que é uma mancada gigantesca, já é item de série na Titano a partir da versão Volcano, só não tem de série no modelo de entrada. Então isso é uma coisa que a Fiat trouxe da Strada e da Toro e merece muitos elogios, porque é algo que a maioria das montadoras não tá nem aí. Agora, se por fora você começa a levantar algumas suspeitas sobre o visual desse carro ser bem Peugeot e não ter tanta personalidade, lá dentro tem bastante personalidade.
mas da outra marca da Stellantis, não dessa que está escrito aqui. Se no exterior você fica com algumas suspeitas levantadas sobre o fato da Fiat Titano ser um carro da Peugeot, no interior você tem certeza. O volante tem o mesmo desenho típico dos carros da marca francesa, só não é achatado para você enxergar os instrumentos por cima, porque resolveram colocar no lugar típico. Mas o desenho geral é igualzinho dos carros da Peugeot. Até mesmo a textura dos plásticos aqui é semelhante dos carros da marca francesa. As teclas de piano típicas também deles. E a central multimídia pendurada aqui em cima. Essa cabine é uma cabine de carro da Peugeot. Isso significa também que a qualidade de acabamento é bem boa. Você tem plásticos duros, mas são plásticos duros bem montados. Aqui dentro, esse console central é bem fixo, então não tem nada que fica chacoalhando ou fora do lugar. O couro usado no volante, no descansa-braço e nos bancos é um couro de qualidade também. Então a cabine da Fiat Titano é bem feita. Mas existem algumas questões que são um pouco pertinentes, como, por exemplo, o desenho da manopla de câmbio, que é bem genérico, que lembra até um pouco o Ford Territory antigo. Você tem uma central multimídia que não é boa. Podia ser a central do 208 e do C3, mas é uma central bem genérica, lenta, com Android Auto e Apple CarPlay conectados via cabo, não é sem fio. Então aqui já começa a ser um calcanhar de Aquiles para o carro, assim como o painel de instrumentos, que tem uma tela pequena de 4,2 polegadas, de resolução mais ou menos, e é um painel de instrumentos analógico. Então esses dois pontos, que a Stellantis é uma referência muito grande em seus outros carros, acabou dando um pouco de mancada na Titano. Ela tem algumas coisas para compensar, como os bancos elétricos, tanto para o motorista quanto o passageiro, na versão topo de linha Range. O ar-condicionado, ele é digital de duas zonas, também na versão de topo. Tem comandos físicos para o ar, para o volume aqui do rádio, mais um monte de coisa que você pode controlar. Então são coisas que facilitam a vida. Mas, poxa, a gente sabe do que vocês são capazes de fazer, Stellantis, quanto a central multimídia e painel de instrumentos. Isso acabou sendo uma mancada. Mas um ponto que também vale elogiar é o volante ter ajuste de altura e profundidade, e ele não despenca na hora que você solta, ao contrário do que algumas concorrentes fazem. E o volante está centralizadinho, né? Diferente da S10. Então, essa questão de ergonomia para a Fiat Titano é bem bom. Agora, bora olhar o espaço no banco traseiro, entender se de espaço a Fiat também acertou nessa caminhonete. Em questão de espaço interno, a Fiat Titano mandou muito bem. O banco da frente está na minha posição, eu tenho 1,87m, eu estou bem sentado aqui. Estou um pouco mais alto do que eu esperava, até porque eu consigo enxergar bem aqui na frente, sem o encosto de cabeça atrapalhar. A perna está um pouco mais alta do que eu gostaria, mas ainda assim está confortável. Temos ainda esse ganchinho para pendurar sacolas dos dois lados e bolsas também. E eu deixei o vidro traseiro aberto para vocês verem que o vidro desce inteiro aqui na Fiat Titano. Então isso também é um bom atributo para essa caminhonete. Tem saída de ar para quem senta atrás e entrada USB. Então você não vai passar o calor que eu estou passando, porque eu já estou suando aqui. Agora bora voltar para o banco da frente e dirigir a Fiat Titano na terra, no asfalto e nas suas adjacências. Com 180 cavalos e 40,8 kg de torque, a Fiat Titano se posiciona bem abaixo da média da categoria em questão de potência e torque. Principalmente porque essa categoria está cheia de caminhonetes de 200 cavalos. E aí você pode pensar que pelo acerto da transmissão automática de 6 marchas isso poderia compensar alguma coisa, e eu infelizmente vou arruinar com as suas expectativas. A Titano não é tão forte assim. Quando você pisa, ela... Entendeu? Não vai muito. Falta um pouco de potência. Esses 20 cavalos a menos que ela tem em relação à média da categoria... Nossa, passou uma Frontier voando aqui do lado. Realmente pesam contra ela. E tem também uma questão de qual é o feeling quando você anda na Titano. Ó, vou fazer uma retomada agora. Vamos lá. Antes de falar do feeling. Ela sofre para passar. Ela tem uma relativa força, mas ela está num patamar muito semelhante à Nissan Frontier, por exemplo, que é uma caminhonete que deve em relação às outras também. Então você sente que podia ter um pouquinho mais de potência. Agora, em relação ao feeling de direção dessa caminhonete, bom, a gente tem hoje um patamar na categoria que acaba atrapalhando todas as outras, que é a Ford Ranger. A Ford Ranger está uns 10, 15 anos à frente das rivais. Enquanto a Titano se posiciona muito semelhante às caminhonetes que temos hoje no mercado. Então, de novo, eu vou pegar a Frontier de exemplo, que foi a que passou aqui do lado, e a L200 Triton. Ela lembra bastante essas duas caminhonetes, que são caminhonetes que
pulam mais, que chacoalham mais, bastante inclusive. Na Titan eu senti um sacolejar muito forte e nítido nela. Então quando você tá andando na estrada, ela fica pulando, tanto assim na questão vertical, quanto também chacoalhando lateralmente. O motorista não sente tanto, mas o passageiro do lado sente mais esse sacolejo lateral. Então, trazendo de novo para essa categoria, ela pula tanto quanto uma Hilux mais antiga. E esse tipo de comportamento nas caminhonetes médias hoje, que são muito usadas por pessoas dentro de cidade ou no campo, mais como um carro de passeio, acaba também não sendo tão positivo para ela. Agora, aqui nesse T-Shop, nossa senhora, tá entendendo o que eu tô falando? Ela, não sei, essa suspensão, ela chacoalha demais, pula demais. Tem a questão também do chassi da Titan, que faz ela chacoalhar muito. Então me lembra muito as caminhonetes mais antigas que a gente tem hoje à venda no Brasil. Vamos somar isso também à direção. A direção tem assistência hidráulica. Nossa! A direção tem assistência hidráulica. Esses barulhos que vocês estão ouvindo é a garrafa de água aqui que tá batendo. Tem a latinha de Red Bull do colega do lado ali que tá batendo. Não é o carro que tá fazendo esse barulho, porque realmente ela é bem silenciosa por dentro. Isso é uma coisa que a Fiat acertou bem. Ela é silenciosa. O motor invade pouco, você escuta pouco ruído de carroceria, pouco ruído externo. Estamos passando aqui por um lugar que seria um pouco mais barulhento, você não escuta quase nada. Então, nesse ponto acertou. Mas aí vamos voltar para falar da direção. A direção tem assistência hidráulica. Numa categoria em que boa parte dos modelos que são melhores de dirigir tem direção elétrica. Essa direção, na hora de você andar com um pouco mais de velocidade, ela fica excessivamente mole. Então, meu Deus. Então ela fica de um jeito... Nossa, tá difícil hoje. Ela fica tão molenga que não te passa tanta segurança ao volante. Então, poderia ser uma direção um pouquinho mais firminha, uma direção um pouquinho mais pesada. Se ela fosse elétrica, teria um feeling melhor. De um todo não é ruim, tem pessoas que preferem essa calibragem um pouco mais macia, um pouco mais confortável, o que acaba ajudando nesse conforto da direção, mas não passa aquele feeling tão robusto que você tem, por exemplo, na estrada e na Toro. A Toro passa uma sensação de robustez maior do que a Titano, e a Toro também encara um off-road nas versões 4x4, nossa, sem pular tanto. Em suma, por mais que a Fiat tenha feito muitas melhorias da Landtrek para Titano, e isso foram feitas muitas alterações, esse é um começo de um capítulo no qual a Fiat vai precisar escrever novas histórias. Precisam ser feitas melhorias fortes na Titano para ela ficar mais parelha com a categoria, mais parelha com as melhores da categoria. Hoje, ela não está devendo nada para os modelos que estão um pouco mais abaixo ali, como... Por exemplo, Nissan Frontier, Mitsubishi L200 Triton. Ela tá muito parecida com essas rivais. Mas se ela quer mirar em Hilux, S10 e principalmente Ranger, tem muita coisa para acertar. Vamos analisar a Fiat Titano sobre duas perspectivas diferentes. Quando você pensa na Titano por uma planilha, um carro que você vai comprar pensando em custos. Ela tem custo muito mais baixo do que a maioria dos modelos da categoria, tem uma rede de concessionárias gigantesca da Fiat, na qual você vai ter um suporte bem grande. Além disso, tem toda a fama e a robustez das caminhonetes da Fiat. Quando você pensa nessa caminhonete como um produto de trabalho, ela faz um sentido muito grande. O preço tá ok, a questão da robustez é bastante inerente e os custos são baixos. Então, se você está comprando pensando numa empresa, é uma ótima compra. Agora, quando a gente coloca essa versão especificamente, a Ranch, é aquela caminhonete que a pessoa vai comprar para o uso próprio. Ou seja, vai ser o carro do dia a dia, o carro que ela vai viajar, vai usar para a família. É o carro para a pessoa usar como um automóvel de fato. Coisa que a maioria das caminhonetes médias estão se aproximando cada vez mais de um automóvel de fato. E aí, nesse ponto, a Fiat Titano peca. A dirigibilidade dela não é uma coisa muito memorável. É, inclusive, o calcanhar de Aquiles desse carro. A potência abaixo da média da categoria também pode prejudicar bastante a Titano. Faltam equipamentos, falta personalidade própria no visual e também falta uma condução um pouco mais interessante. A suspensão não é muito boa, a direção também não, e a potência abaixo da média pesa bem. Considerando agora que a Fiat do Brasil
está com a liderança de projeto do desenvolvimento das caminhonetes médias do grupo, especificamente esse projeto da Titano, esse carro pode passar por melhorias muito importantes, deve passar por melhorias importantes e precisa para que ela se equipare com a categoria ali. Se nesse começo a Fiat focar no mercado que compra os carros com planilha, como eu falei, PJ, por exemplo, ela vai ter sucesso. Agora, se focar no consumidor que compra caminhonetes como um carro de passeio, aí tem coisa que está faltando. Curtiu o vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa a sinetinha para receber notificações sempre que vídeos novos forem postados. E não esqueça de acessar o nosso site automaistv.com.br, atualizado todos os dias com as principais notícias do setor automotivo. E não esqueça, toda segunda-feira, 18 horas, ao vivo aqui no canal Podcast Automais. Até a próxima! Quando você abre uma Império Lager, a perfeição acontece. Porque a Império Lager tem 3 maltes importados e ingredientes altamente selecionados. Uma receita primorosa que segue com rigor a lei da pureza da cerveja. E um sabor especialmente marcante para os paladares mais exigentes. Afinal, se tem Império Lager, tá perfeito. Império, a puro malte do Brasil. Aprecie com moderação.